Olá, bem-vindos ao segundo informe em vídeo do Rebmar. Hoje, diretamente da sede da Associação Mar Brasil, em Pontal do Paraná. Vocês saberão como são confeccionadas bandeiras de sinalização dos recifes artificiais do programa Rebmar. E quem vai contar pra gente é o Alexandre, que é técnico de socioeconomia do projeto. Uma bandeira de sinalização é formada por uma haste de bambu de aproximadamente 5 metros. Na parte superior, nós temos um tecido de cor escura para identificá-la mais facilmente no mar. Nós temos um outro tecido que indica a presença de recifes artificiais naquele local. Um dispositivo de iluminação noturna de cor branca. Um dispositivo de flutuação que pode ser utilizado numa garrafa PET. Nós temos aqui o contrapeso da bandeira, responsável pelo equilíbrio. Por fim, nós temos o sistema de fundeamento formado por um cabo e apoio. Dessa maneira, nós conseguimos sinalizar os recifes artificiais de Pontal do Paraná. Acompanhe agora a instalação da sinalização dos recifes artificiais no mar. A sinalização dos recifes artificiais do programa Rebmar foi um compromisso firmado junto aos pescadores desde 2006, durante as primeiras reuniões da instalação para a escolha dos locais de lançamento dos recifes artificiais na costa do litoral do Paraná. A escolha desse sistema de sinalização por bandeiras partiu da sugestão dos próprios pescadores locais. Ele é um sistema bastante simples, que já é bastante testado e experimentado pela classe pesqueira local, então já tem a sua eficiência comprovada. A colocação das bandeiras significa a sinalização dos pontos de recife, né? Então, com isso, a gente sabe a distância do recife que a gente pode soltar a rede, para não perder material, não perder rede enroscada nos recifes. É uma forma boa, que o pessoal já está com a bandeirinha com o símbolo da Rebmar, fica mais fácil o pessoal identificar, para não engatar com as redes de pesca, para não matar os outros peixes em cima do recife. Por isso que a sensação é boa, os pisca à noite, a gente engatar com a rede de alta em cima do recife. E vai facilitar mais para a gente achar o pesqueiro. Como os pescadores estão constantemente no mar, para a realização de suas atividades de pesca, a participação deles é essencial. Então, a gente está solicitando a cooperação dos pescadores, fazendo um trabalho de divulgação junto a esses pescadores para que eles cooperem com a manutenção desse sistema de sinalização. Então, fazendo um monitoramento para ver se as bandeiras estão lá, se os dispositivos de sinalização noturna estão realmente funcionando, avisando a equipe do Rebmar, cooperando também para fazer a troca, a reposição desses equipamentos aí em caso de danos ou até mesmo extravio. O informe em vídeo ainda não acabou. Confira como foi o curso de formação continuada em Guaratuba. Curso de formação continuada para professores Rebmar, levando a região costeira paranaense para a sala de aula, aconteceu em Guaratuba no dia 5 de novembro. A ocasião reuniu professores de Ciências e Biologia da Rede Pública Estadual, que atuam no litoral sul do Paraná, e também uma representante do programa Rebmar com uma característica especial. Para mim é uma satisfação estar apresentando o curso aqui em Guaratuba. Eu sou guaratubana, nativa daqui, e foi uma honra tentar mostrar para os professores um pouco mais do nosso trabalho e um pouco mais do que eles podem passar para os alunos em sala de aula também. A aprimoração de conhecimentos dos professores sobre os aspectos socioambientais do litoral do estado é o objetivo principal do curso e está sendo valorizado pelos professores da região. Dificilmente a gente encontra na internet ou mesmo a falta de divulgação de sites para os professores para descoberta desse tipo de material, principalmente do litoral do Paraná, que tem muito pouco material. Durante o curso, são aplicadas dinâmicas com os professores para a elaboração de exercícios para usar em sala de aula. Além disso, os professores também podem debater sobre a gestão da região costeira. É interessante fazer essa interação com os professores, tratando um assunto que é o ambiente costeiro, um assunto que quase não é aplicado em sala de aula. Então é interessante a união desses professores para que adquiram um pouco mais de conhecimento
a respeito do assunto para levar para os seus alunos. Todo conhecimento que você adquire, que você consegue transmitir para os alunos, isso aí melhora não só na tua disciplina, mas nas demais disciplinas também que a gente trabalha em conjunto, né? No final do curso nós vamos disponibilizar todos esses exercícios no site da Mar Brasil, né? Para que a gente monte um banco de dados no qual todos os professores vão ter acesso, né? O curso é realizado aos sábados do mês de novembro e poderá beneficiar os professores de outros municípios do litoral paranaense. Gostaria de convidar vocês para o curso de formação continuada Rebimar Levando a Região Costeira para a Sala de Aula, que será realizado no próximo sábado no município de Paranaguá, no dia 12 de novembro. As inscrições podem ser feitas no site www.marbrasil.org. Já temos bastante professores inscritos e estamos aguardando as inscrições de vocês. O Informe em Vídeo desta semana fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Semana que vem tem mais. Valeu!